Fala galera, tudo bem com vocês? Vivis para mais um vídeo. Hoje, um forró top, estilo pisadinha. De quem? Do Barões da Pisadinha, Recairei. Espero que vocês gostem, tá bom? Deixe o like, se inscreve aqui no canal que é importante. Ativa o sininho, tá? Não esquece, beleza? Pra quem não me conhece, sou o Pedrão Sanfoneiro, produto sanfona há mais de 10 anos. Olha só, gostaria de ter uma aula comigo de graça, sem saber como eu dou as minhas aulas? Bom, se você gosta dos meus vídeos aqui no YouTube, você vai gostar muito da minha metodologia de ensino, tá? É só você vir aqui no primeiro link, se cadastrar e pronto, a aula é sua. É uma aula sobre junção de mão que tá top. Você que é iniciante, quer aprender, essa aula vai te ajudar e muito, beleza? Então, bora pro vídeo! Olá, meu nome é Maísa, sou de Uberlândia, Minas Gerais, e sou aluna do professor Pedrão. Resolvi fazer o curso online porque não tenho tempo para aulas presenciais. E o curso é muito completo, são feitos de módulos onde você começa do zero, com exercícios, até você já estiver tocando suas músicas. Dúvidas que você tenha durante o curso, durante os módulos, você pode solicitar o professor a qualquer hora, ele te auxilia. É um curso muito completo para quem quer realmente aprender sanfona. Eu amei o curso e recomendo. Bom, então, pessoal, começando aqui a música Recairei, do Barões da Pisadinha. Espero que vocês gostem, tá bom? A introdução dela tem um início lá que é o seguinte, você vai fazer, ó. Já tenho, né? Você vai fazer essa introduçãozinha aqui, você vai fazer, ó. Pegou o Ré sustenido, Ré, Si bemol ou Lá sustenido, Dó, Lá, Sol, Fá, Dó, Ré sustenido. Então, ó. Beleza? Pegou aí, mais uma vez. E começa a música, certo? Então essa é a introduçãozinha dele. Então repetindo as notas: Ré, Ré sustenido, voltou no Ré, Si bemol ou Lá sustenido, Dó, Lá, Sol, Fá, Dó, Ré, Ré sustenido. Beleza? Agora, base para você acompanhar a música, que ela é bem, né? Você vai fazer, ó. A base é o seguinte, você vai pegar o Mi bemol ou Ré sustenido, Si bemol, Fá, tá? Então, ó, tá? Aí depois tem uma parte que você vai fazer arpejando o acorde. Essa parte aqui, ó, você começa devagarzinho. Tá? E aí depois você vai acelerando. Tá? Pra você ter um pouco mais de agilidade, mas você tem que começar devagarzinho, pegando mesmo. Tá, então você. Assim.
Aí nessa parte também nós temos um sol menor. Depois entra de novo no mi bemol ou o ré sustenido. Si bemol, fá. Eu já te superei. Aí você vai entrar no dó menor. Ré sustenido, mi bemol. Si bemol, re. Fá. Tá? Então. Sustenido, Fá, voltou no Ré sustenido, Ré, Dó, Ré sustenido. Então, ó, repete até o Dó, Ré sustenido, Fá, Ré sustenido. Então, ó. Primeira parte. Repete. Segunda parte. Ó. O si bemol. Dó. Ré. Voltou pro dó. Si bemol. Dó. Ré. Fechou no si bemol. Então, ó. Tá vendo? Agora, a terceira parte. Si bemol. Dó. Lá. Sol. Fá. Sol. Lá. Fá. Fá. Fá, Fá, final. Dó, Ré, Ré sustenido. Terminando a música. Ok? Então, ó. Primeira parte. Repete. Segunda. Terceira. Final. Ok? E no final, você vai repetir solo novamente, só que tem uma diferençazinha lá, tá? Viu aí? Fez, ó. Fá, si bemol, ré. Voltou no si bemol, fá, ré sustenido, ré. Terminando a música, tá? Beleza? O baixo que você queria fazer? Menor, né? Mi bemol, si bemol, fá, e continua da mesma forma, tá? Então, dó menor, mi bemol, ou ré sustenido, si bemol, fá. Beleza?
Se você gostou, deixe seu like, se inscreve no canal. Um forte abraço, até o próximo vídeo. Fui!